revista eletrônica mais pilhada das telinhas, entra em ação direto do Nordeste brasileiro, onde uma galera fissurada em aventura completou uma travessia de kitesurf da Wind. Estamos falando do Iron Macho 2019 e as imagens são de tirar o fôlego. Depois, partimos para a Dinamarca, já que rolou por lá uma etapa do Mundial de Windsurf, só que dessa vez, exclusivamente para a modalidade slalom. A temperatura vai cair com mais um desafio dos Jogos de Inverno 2019, realizados na Nova Zelândia. Momentos de superação marcaram a disputa do slalom gigante e o Hit traz tudo especialmente para você. A nossa equipe enquadrou o surfista de SUP Luiz Diniz num bate-papo exclusivo em que ele fala sobre a conquista das medalhas de ouro nos Jogos Mundiais da ISA. E para fechar a edição de hoje, a gente te mostra o desfecho da terceira etapa do Mundial de Kitefoil que movimentou a cidade de Pingtung, na China. Vamos nessa? Sensacional, primeiro trecho, pegamos um trechozinho com pedras, mas sensacional, vento bom, vento entrou o tempo todo. Juntos, tudo numa conexão com a natureza, com o Delta. É lindo tudo isso. As pessoas que estão abertas, elas conseguem se conectar à natureza. Aqui é um lugar, é uma hora que você resolve vários problemas. Você deixa lá fora, entra e volta mais limpo. Viva a natureza! It was a wonderful day. There were was a very nice beach. We could race along. It was just perfect. Ativo, só que é um aprendizado que não tem igual e essa equipe te dá uma confiança que você se sente um super-homem. Divertir, curtir essa vista maravilhosa desse lugar e mais que tudo chegar lá com os amigos, celebrar. We'll be right back.
primeiro dia no Iron Macho, tudo dando certo, tô adorando, muito legal. Feliz demais. Valeu, meu irmão. Graças. Viva o kite, viva o Nordeste do Brasil, que é lindo e que você pode conhecer. Eu tô muito feliz mesmo. Muito feliz e, sei lá, meio sem palavras, assim. Talvez mais tarde eu consiga me expressar melhor. Saímos da Ilha de Santana. Estamos agora fazendo a travessia em que não se consegue ver nada pra frente. Terra. Nada para os lados, nem para trás. É, graças a Deus! Meu irmão, que sensação maravilhosa, completei esse 1200. 1200 km. Iron Macho. Valeu, Morlima. Nunca desista dos seus sonhos. Eu tô muito, muito feliz, cara. Saída de São Miguel, chegada em São Luís, era um sonho. Com determinação, com foco, com união, com fé, a gente chega. Parabéns! Superação. Kite, kite, kite.